chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of... É, meus queridos, não foi dessa vez que o nosso arco subiu mais 21. E é dessa forma que a gente começa o nosso vídeo da atualização do personagem. No vídeo anterior, que vocês podem acompanhar aqui, vou deixar no card para quem não viu ainda, nosso personagem tinha bem menos itens e bem menos levels. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês a evolução dos nossos personagens aqui do Migal e como que eles estão exatamente agora, nesse momento. Então, para poder iniciar aqui, vamos começar pelo nosso arco. Como vocês puderam ver aí na introdução, ele está o arco Verus mais 20, com duas runas de agilidade, com uma com 158 de HP e a outra com 154 de HP. Essas runinhas aqui eu decidi colocar porque eu poderia optar por tentar colocar runas de res, o que ajudaria a gente a upar, caso eu não estivesse tankando. Mas com esse personagem aqui, eu consigo tankar o HS até estrada. Então, eu optei por colocar HP, justamente para me ajudar nesse tanque, eu consegui fazer, no mínimo, todos os dias, até estrada as quests. Além disso, nós temos aqui a armadura Verus mais 18, também com duas runas de agilidade, né, com o adicional de HP. Com uma runa tendo 179 de HP adicional, e a outra com 171. Nós temos também o bracelete Verus, mais 18/1. Estamos aqui com as luvas mais 20 que a gente ganhou do pessoal do Hooded. E aí a gente conseguiu equipar, já que agora a gente tem um level para poder equipar. Estou utilizando aqui as botas do cavalo azul de 7 dias para poder andar pela cidade. Mas nós temos também aqui a botinha Verus mais 18. Todos esses itens eu dei age com vocês em live, tá? Então tá tudo registrado aí nas lives. Caso você tenha perdido alguma live, volta aí, geralmente a capa ali, o título, dão a indicar que a gente vai dar esses ages. Se vocês quiserem ver o processo, é só voltar lá que vai estar pra vocês, tá? Estamos aqui também com o famoso Chifre do Babel, que é do evento da Dimensão do Caos que teve. Comprei aqui pro personagem o set Elliot completo, tá? Então, pra gente poder ter mais ABS, mais HP, ficar um pouco mais tranquilo da gente tankar. Estou aqui com o traje do evento e estou sem brincos. Mesmo sem brincos, dá pra tankar a estrada tranquilamente aí com a Sarsa, é só colocar um VLzinho e tá suave, já que a gente já tem o buff do Xamã. Mais uma coisinha para poder contextualizar, eu ainda não comecei a tentar a fazer as relíquias, tá? A gente tá num processo, a gente tá indo caçar alguns bosses, vai que a gente dropa algumas essências. Eu devo tentar isso aqui em live, a gente deve postar vídeo no canal para vocês. Ah, e para você que achou que eu ia esquecer, não, não esqueci não. A Sarsa tá level 150, tá? Agora nós vamos aqui pro nosso xamãzinho também, né? O xamã é um personagem bem importante. A gente tá carregando junto com a Sarsa, já que ele tem o buff aqui de velocidade, né? Esse buffzinho aqui, mano, na arqueira ajuda muito a tá upando, a tá evoluindo e ajudando também a tankar, né? Já que você consegue bater mais rápido, você consegue recuperar mais mana e HP num espaço menor de tempo. Em relação aos equipamentos do xamã, estão idênticos ao do vídeo anterior, então a gente não evoluiu nada em relação aos equipamentos dele. Mas em relação ao level, a gente colocou ele no 135, só fazendo algumas quests. Não fiz quests todos os dias com ele. Se eu tivesse feito quests todos os dias com ele, eu tinha realmente já estaria no 140 a mais. Mas eu tava querendo esperar aí um evento de marcha para colocar ele na PT, porque eu acho que dá uma equilibrada, a gente acaba perdendo ali a questão da punição de experiência e ele acaba sendo muito útil pra gente poder evoluir, ainda mais agora com a abertura do servidor Valento. Aliás,
Se você ainda não viu, dá uma olhadinha aí no canal, que a gente soltou um vídeo nesses últimos dias falando sobre a abertura do servidor Valento. E aí, com essa abertura, a gente vai estar conseguindo fazer PT com até 20 níveis de diferença. Então, se meu xamã aqui tá level 135, eu vou conseguir fazer PT com a minha arqueira até o 155. Então, a gente vai poder estar fazendo várias coisas, mas eu preciso colocar ele no 140 pra gente poder estar fazendo o Yagdita com o buff do xamã. E é isso aí, meus queridos. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero que vocês tenham gostado da nossa evolução. Deixa aí nos comentários o que, que vocês acharam aí da nossa arqueira e dos nossos personagens. Não vale comentar que o xamã é manco, hein? Ó, tomem cuidado, hein? E é isso aí, família. Se você gostou desse vídeo, deixa aí o seu like, se inscreva no canal pra não tá perdendo os próximos conteúdos que a gente vai soltar aqui. Muito obrigado por tudo. Vejo vocês na próxima e valeu!